Olá, olá! Como é que vocês estão? Aqui, meus amigos, se melhorar, melhora! E molhado pra caramba, tá chovendo, tá uma festa, frio, chuva, tudo que tem direito. Vamos a um carrinho diferente nessa semana. A minha coleção, você já sabe, a maior parte é um 18, um 12... Mas eu vou mostrar de uma outra escala. Um 24, que é uma escala que ainda tem detalhes, né? Ainda tem detalhes. Olha que bonitinho a caixinha. Ah, assustei vocês, né? Falou, cadê o carro? Sim, o carro estará aqui em breve. Vamos ao carro então? Vamos lá. Essa é a belezinha. Uma Ferrari F12 TDF. Olha só que coisa. Tem muito detalhe? E o que eles conseguiram fazer, né? Porque, tipo, aqui ó, o fuel cap é pintado, tá? Isso. Pintaraço. Não tem muita coisa. Eu tenho que dar essa passada aqui, ó, para não bloquear a luz, porque ó, é luz. Esses detalhezinhos aqui em preto aqui, ó, é tudo pintado, tá? Tem um buraquinho aqui também pintado. Aqui é plástico. O material disso aqui, cara, é uma coisa que eu tô tentando adivinhar o que que é. Não é metal. E se for metal, é uma laminazinha de metal muito da vagabunda. Mas muito da vagabunda. A porta abre ali dentro. Não dá pra ver nada. Ou dá? Tomara que dá. Ah, uma coisa que eu achei legal é que todos os detalhezinhos do painel ali, eles pintaram. De cinza ou de silver, sei lá como é que chama. Então, tem os detalhezinhos mais, né? Fazer o quê? Aquela coisa. Eu tô sendo pique porque eu tenho mais um 18, então é quando vai para um 24, os detalhes falham mesmo. Falham mesmo. Parte da frente, os faróizinhos, até que foram bonitinhos. Não tá feio, não. Decalquezinhos. Plástico. Aqui é o famoso plástico, né? Mas dentro também é plástico. Percebe-se? É nítida. Que é um plásticozão. Tá vendo? Tem que ter, né? Pintura pra fazer que é carbon fiber. Pintura pra fazer que é carbon fiber. Mas não é nada vazado. É um negocinho só. Tem um relevo. Obviamente, abre-se a outra porta. Ali dentro dá até para ver alguns detalhes, tipo os pedais, ar-condicionado, os botões, é tudo pintado em silver. Dentro do painel tem um decalque para mostrar velocímetro, essas coisas. A roda. As rodas, né? Porque isso aqui tem quatro. As rodas, elas são borracha. Uma borracha um pouquinho mole como pneu. E plástico duro para as rodas mesmo. Não abre nada mais do que as portas. A traseira. É isso aí que vocês estão vendo. F12 TDF. Plástico para os faróis. Isso aqui não é nem plástico, é pintado só esse preto aqui, para vocês terem uma ideia. Aqui é plástico, é uma outra parte em plástico, mas só, não tem muita coisa. E quando a gente vê a parte de baixo, sem muitos detalhes, obviamente, eu peguei ao contrário, né? Carambola, aí. Tá simulando os escapamentos e só. Nada mais do que isso.
Até que os pneus tem uns groovezinhos ali, ó, tá vendo? É que negócio também, a escala é pequena, gente. Não dá, né? Não dá pra... Deixa eu pegar um outro carro pra comparar tamanhos. Olha só. Essa é a diferença de tamanho de um 18 para um 24. Sensível, né? A diferença é gigante. Só que esse também como é que fala? É um carro de uma linha mais cara. E eu quebrei aquela vez aqui, ó. Tô com o coração partido até hoje. Tá ali dentro o negocinho. Tem que fazer um reparo, só não sei como. Mas tudo bem. Parte de detalhes, né? Nem vê, porque aqui é tudo vazado. Aqui é só pintado. Só pintado mesmo. Não tem nada de... Mas também, eu entendo, né? É uma escala 1.24, poxa. Então vocês conseguiram ver a diferença de tamanho de 1.18 para 1.24. Gostaram do carrinho de hoje? É isso aqui, né? Não tem muita coisa para mostrar. A escala 1.24. Ah, eu esqueci de falar que o limpador de para-brisa é de plástico. É de plástico. Ali, grudado ali, viu? Grudado, no, é, grudado. É um carrinho bonitinho, é bonitinho. Apesar de ser da Burago, foi até que bem feito, olha. Tem hora que eles acertam a mão. Eu tô achando que aquele carrinho que eu peguei todo, estrumbicado, pra não falar outra coisa, foi... Sabe quando você tem o azar de pegar alguma coisa mal feita? Eu tive. Só pode ser. Recomendo vocês comprarem isso aqui. Vamos lá. Prós. Carrinho pequeno. Não ocupa muito espaço. É bem mais barato do que os outros carrinhos. Chega a ser 3, 4 vezes mais barato do que um 18. Se a gente for para 1.12, então esquece, aí não vamos comparar. Mas para 1.18, ele chega a ser de 3 a 4 vezes mais barato, certo? Não ocupa espaço. Ainda é bonitinho. Mostra como o carro é, aparentemente, certo? Cons, não tem detalhe. Vocês estão vendo, ó, abre só a porta. Abre só a porta, tá? A parte que seria vazada, que é onde vai grelha, essas coisas, não é nada. É só um relevinho ali no corpo do carro e pintado. Pintado. Então não tem... os detalhes são assim. Até que dá pra ver como é que o carro é? É, dá pra ver. É bonitinho. Agora, se você é detalhista, quer um negócio com bastante detalhe, o 1.24 não é o carro para você comprar. Eu já tô te falando. Agora, custa bem menos, ocupa muito menos espaço. Então, se você não tem muito dinheiro, não tem muito espaço para ter uma coleção, e fala assim, eu não posso ter uma coleção porque eu não tenho espaço, não tenho... Pronto. Problema resolvido? É, manda ver. Tá joia? Eu vou deixar a recomendação no ar. Depende de você. Completamente e tão somente de você. Feito? Agradeço muito você de ter vindo a este vídeo hoje para ver esse carrinho. Se não for inscrito, por favor, se inscreva. Dá um joinha, um like, ajuda pra caramba. E se por uma iluminação
de Deus, você resolver escrever um comentário, manda ver que eu respondo. Com certeza eu respondo. Tá joia? Quero deixar o meu abraço e o pedido de vê-los aqui novamente na semana que vem para o próximo vídeo. Um abraço e até!